Gente! Olá, galera, tudo bem com vocês? Hoje vou mostrar como você colocar um vídeo do YouTube mais rápido ou mais lento. Inclusive, já aconselho a você que assiste os vídeos do canal a colocar ele um pouco mais rápido, gente, que a voz fica muito legal. Eu gosto demais. Não são todos os vídeos, mas, cara, coloque isso aqui mesmo. Vamos testar neste vídeo aqui, beleza? Eu tô aqui em um vídeo do YouTube, ó, vou dar um Anos 90 pra lá, se lembra muito disso, ioiô. Certo, tá falando aqui. Agora, o que acontece? Aqui em cima temos uma engrenagem, tá vendo aqui esse desenho? Vamos clicar nela. Aí apareceu pra gente aqui, ó, algumas opções, certo? Temos aqui escrito velocidade da reprodução, normal. Então, vamos clicar aqui. Agora apareceu assim, vários numbers. Esses numbers aqui, ó, temos 0.25 e vai descendo, 0.5, 0.75. Então, se for pra cima, é mais lento. Se for para baixo, é mais rápido. Então vamos colocar o 0.25. Eu não gosto de lento assim, não. Vamos lá. Play. Vamos ver se vai. Não dá nem para prestar atenção no vídeo. Então, assim, essa aqui, não, né, gente? Vamos mudar aqui. Colocar aqui 0.75. Ah, bom esse vídeo aí. E vamos relembrar também aí o povão dos anos 90 que... Tipo assim, ficou um pouco mais lento. Eu super aconselho para o quê? Tipo assim, você vai assistir uma videoaula, está em espanhol, está em inglês, você está treinando. Então compensa muito você colocar um pouco mais lento para você entender a pronúncia da pessoa. Porque você olha para a boca da pessoa e entende as palavras mais certamente. Então eu aconselho a você a diminuir a velocidade para esses casos, né? Eu não consigo pensar em outro caso, não. Ou para ver um detalhe de um vídeo que passa muito rápido, alguma coisa assim. Agora, para deixar mais rápido, é quando a pessoa ou fala muito devagar, ou você quer assistir o vídeo mais rápido, você tá sem tempo, ou é um tutorial que, opa, vamos avançar, ou você não sabe a parte que começa, a partezinha interessante do vídeo. Vamos lá. Cliquei ali na engrenagem, velocidade de reprodução. Vamos descer aqui. Vou colocar já na 1.5, ó. Play. Assiste os vídeos do canal, ó. Relembrando. Ioiô. Isso não tá parecendo, tá, ó. Talvez isso chame ioiô, ó, tá aqui como ioiô, mas eu acho que é ioiô não, só pela cordinha como vem, como ele tá aqui, ó. E tipo assim, se a pessoa já falar muito rápido, se você colocar na velocidade rápida aqui, nossa, não vai dar pra entender nada. Então a pessoa tem que falar normal, que você consegue calibrar aí do 2 e tal, e do, né, do lento ao rápido, não fica tão... Talvez, não sei se ela chama ioiô também, fez a cordinha bonita aqui, vamos ver. A função disso aqui, hein, bem barbante. Isso não é ioiô que ele jogar e voltar, não, já vi como é. É algo que... É. Tipo, eu não consigo, aqui nessa velocidade 2, eu não consigo nem entender muito bem o que eu tô falando. Então, assim, tem que ser filtrado pessoa pra pessoa, né? Se a pessoa fala mais rápido, se a pessoa fala mais lento, depende muito do vídeo, depende muito do propósito, então vai alterar bastante aí. Mas é só isso, gente. Fez isso aí, alterou, e lembrando que depois pra tirar é só você clicar aqui na engrenagem, clicar em velocidade e pôr normal, tá? Que é o meio de tudo ali. O normal fica quase no meio, né, gente? Porque tem um pouquinho mais, né, de rápido do que de lento. Mas ele tá escrito ali, normal. É o único que não tá com numeração, tá? Clicou ali, saiu e funcionou de boa. Lembrando que isso aqui eu tô fazendo pelo celular, tá, gente? Pelo menos a televisão daqui que eu uso não tem opção. No computador também funciona de boa. Mas na televisão não consegui. Não sei se é a televisão daqui, enfim, porque é a televisão mais antiga, nem é smart, tem que colocar Chromecast. Então, assim, não sei se todas as televisões são assim, ou se alguma tem outra, não sei. Mas aqui... No quesito é para celular e computador, tá? Damn.